natural. Vocês sabem como que é, meu? Sabe como que é? É isso aí, irmão. Irmão, vamos se aproximar aqui, ó. Voltar, por favor. A Barbie do microfone. Caralho, vocês estão tudo tímidos, porra. É nesse momento agora que eu chamo todos aqui próximo ao altar. Por favor! Por favor, meu. Por favor, porra! Vocês não querem? Isso é uma coisa muito séria, meu. Agora é sério!